Oração pelos membros, inscritos e irmãs oradoras para o mês de novembro de 2023, e para sempre. Amém. Deus provê, Deus proverá, sua infinita misericórdia jamais faltará. Ó Deus, pela glorificação de Cristo e pela iluminação do Espírito Santo, abristes para nós as portas da vida eterna. Fazei que, participando de tão grandes bens, nos tornemos mais dedicados ao vosso serviço e cresçamos constantemente na fé. Pedimos por todos que oram conosco, nossos inscritos, e em especial, por nossos membros e irmãs oradoras, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus misericordioso, por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, abençoai, protegei e concedei prosperidade e graças aos nossos membros, nossos inscritos, nossas irmãs oradoras, todos que rezam conosco e todos os nossos entes queridos durante o mês que se inicia e para sempre. Ana Freitas, Ana Lessa, Ari Fidelis, Cláudia Siqueira, Clair da Silva, Cristina Martins, Daniele Magalhães, Irmã, Deni Mota, Edilamar Ferreira, Fábio Pedreiro, Flauzina Medeiros, Geraldo Magela, Gilvan Cabelo, Glória Medeiros, Helena Nunes, Eliomar Evangelista, Hilton Santos, Ivanice Barbosa, Georgina Fidelis, Juarez Saraiva, Júlia Saraiva, Lázara Silva, Liginha Igreja, Luiz Silva, Magno Evangelista, Marco Antônio, Mari Medeiros, Maria Moura, Maria Elisa Vieira, Marilene Pereira, Marilu Aguiar, Max Evangelista, Rafael Moreira, Reginaldo Santos, Rosa Liette, Rose Dimer, Salete Bulhões, Silvana Mota, Vera Diniz, Vera Lúcia Pereira, Vera Lúcia Maciel. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Agora, todos os nossos membros, inscritos, irmãs oradoras e entes queridos estão protegidos, amparados e fortalecidos, hoje e para sempre, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam bem-vindos ao canal Orações Diárias. Diariamente oramos por todos os nossos inscritos e nossos membros. Que Deus Pai Todo-Poderoso e Maria Santíssima vos abençoe agora e para sempre. Amém. Fique conosco em oração, deixando seu like e se inscrevendo em nosso canal. Que o Senhor te abençoe agora e para sempre. Amém.